O álcool aqui nos Estados Unidos é legalizado só para maior de 21 anos. E aí, beleza. Eu não queria comprar álcool, porque se me pegam com álcool nessa porra aqui de intercâmbio, eu sou deportado e nunca mais posso pisar nos Estados Unidos, mano. Mas aí foi o seguinte, eu fui comprar uma pizza, fui na Domino's, e do lado da Domino's tem essa loja, mano. E aí eu fui nessa loja assim porque eu quero comprar uma coca, tá ligado? Porra, como é que eu vou comer uma pizza sem tomar minha coca, mano? Aí eu peguei minha coca igual eu sempre fiz, tá ligado? Não foi a primeira vez que eu tava comprando na loja. Peguei minha coca, entreguei assim pra moça do caixa. Ela olhou pra mim e falou: "Posso ver sua identidade?" Aí eu: "Tu quer ver minha identidade?" "Ah, é, quero ver sua identidade." "Pra comprar uma coca?" Aí ela: "É, aqui tu não pode comprar nada se for menor de 21 anos." Aí eu: "Pô, eu não trouxe minha identidade, desculpa, tá ligado?" E deixei a coca no lugar e vazei. Cara, aqui nos Estados Unidos tem umas lojas que tu não pode entrar na loja se tu tiver menos de 21 anos. E vende álcool, mas eu não queria comprar álcool, eu queria comprar uma coca, tá ligado? Mano, que bagulho ridículo. Segue no Instagram.